esqueço da pobreza e violência, e deixo meu povo infeliz. E aí, o que que tá pegando aí? O que que tá pegando aí, meninas? Ai, só coisas boas. Hashtag coisas boas. Quando eu lembro hashtag coisas boas, eu lembro de você ali. Olá, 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 fiozinho. Vamos chorar que a gente... Ah, na intenção de beber, te vejo no banho e já te usar. Você gosta mais de cheiro, mas te chama. Toma, alô, moleque, jogou! Pensando nela, pra pedir namorar. Tu gosta de telinha de festa, é, vai ser tanto sem compromisso. Agora, aí pai, cadê a dança aí? Olha esse casal. Gente, querem vida melhor? Um cachinho no bar.